Juliet, Juliet, Quebec, Hold Chart 10 right. Hold it, sure. Torre Guarulhos, Avião 2, está a 1 minuto para pouso. É próximo a sua cabeceira 28. Sente é o Avião 2, sem interferir, baixa altura. Ah, para informação, a pista usa agora é 10 e frequência livre. Sim, a gente vai manter a baixa altura sem interferir no seu tráfego, Avião 2. Grato a colaboração. Bruno 298, chame o controle 120.45. 120.45, 1298. Gol 127.000, autorizada a decolagem 10 esquerda, vento 080 graus, 079. Autorizada a decolagem 10 esquerda, gol 127. Gol 1364, chame o controle em 120.45. 3045, uma boa, gol 364.